Tamo aqui! Pum! Rolê universitário, qual que é o nome dessa bagaça? Super Tenda! Ah, nós estamos em ano de eleição, né? Aham. Nesse ano de eleição, eu posso ver esse teu partido? Não precisava dessa humilhação. Não, você tá mais bêbado que eu. Não tô bêbado. Ah, sim. Faz o 4. Posso fazer o 4? Fiz o 4. Isso não foi o 4. Foi o de 4. Aê, bebe na boquinha do teu influenciador. Você não é influenciador. Já pegou algum famoso? Não. Quer pegar agora? Quem é o famoso? Como é seu nome? Mosquitão. Eu não conheço o Mosquitão. Ah, essa mina tá cheia de marra, hein? Não, foi muito com a cara dela. Tu deu selinho nele, não deu em mim? Ele falou que era nele. Vocês se decidam. Pera aí, vou te passar uma cantada. Não, aqui não é Santa Casa pra todo mundo. Tu é de Santos? Não. Quem que chamou esse filho da... E aí, você tá toda verdinha, né? Você tá madura? Vai Corinthians, vai Corinthians! Bebe na boquinha do teu influenciador. Aê, brother, sou teu fã, mano. Você é foda pra caralho, velho. Você é foda pra caralho, mano. Eu assisto o vídeo dele no TikTok, mano. Eu não sei seu nome, mas você é foda pra caralho. Vai botar no TikTok em nós, bota no TikTok em nós, caralho. Ei, tu tem mal cara de otário, hein? Aê, papo reto. Deixa eu te passar o papo. Dá o papo, dá o papo. Você tem alguma coisa de valor aí? Você quer que eu jogue aqui pra agregar? Tem alguma coisa de valor? Rapaziada, é o seguinte, vamos estudar. Me dá esse anel. Não. O anel dela não vai rolar. Não, ela namora comigo. Ah! Aí, se liga. Se eu te peço um beijo, você me dá um carinho? Sim. Aí, se eu vou lá no teu ouvido, você vai no meu ouvido? Aham. Beijinho na boca? Aham. Você pede um beijo, eu te dou um carinho. Quando eu peço beijo, te dou um pouquinho. Seu fã, papai, eu sou seu fã. Selinho. Do câmera. Eu tô soltinho no Maracanã. Cantando. Que porque eu vou pular lá. Você é solteira? Tudo bem? Casada. É casada? Finge que é solteira. Oi. Muito bom. Fala no pau da Globo. Mal da Globo? Se liga, um selinho, né? Primeira vez que você vem no evento? Não. Segunda vez? Acho que terceira. Terceira? Acho. Você tá gostando muito? Sim. Aê, sabe quem é o dono dessa festa aqui? Não. O meu pai. Sério? É, pô. Elogia, puxa o saco dele. Tá ótimo, tá maravilhoso. É aniversário de quem? Meu. Você pode comer o meu bolinho? Quem, seu otário? Pera aí. Eu que sou famoso aqui. Eu sou casada. Peguei uma casada. Não é casada? Estragou a piada, ô filho da... Se liga. Teu narizinho é bonitinho. Vamos fazer narizinho assim, ó. Narizinho. Que fofinho. Você é toda japonesinha, toda linda, né? Você vende pastel ou DVD? Se o mosquito te pica, na onde você prefere levar a picadura? Em nenhum lugar, cuzão, sou homem. É homem? Lógico. Sexual. Eu tô soltinho no Baragodó. Você tá solteiro? Ô,
Eu também. Coincidências, né? Beijinho na minha boca agora, fora das câmeras. Só por trás das câmeras. Tá, abaixa. Eu tô com um amigo meu. Não vai rolar? Quem é esse merda? 4 horas amanhã vai fazer o quê? Eu vou estar aqui. 4 horas amanhã vai fazer 4 horas da manhã eu vou estar aqui. 4 horas vai fazer o quê? Eu vou estar aqui. 4 horas amanhã. Muito louco. Que palhaçada é essa? Eu deixei vocês namorar? Eu autorizei? Desde quando o japonês namora? Também não sei. Não sei. Japonês, asiático em geral, que menos presta. Mas aí, como ele te conquistou? Ele te vendeu um DVD pirata? Ele ainda não me conquistou. Não? É sua chance, passa uma cantada. Fala assim pra ela, você é o catupiry que faltava no meu pastel. Vocês são namorados? Um selinho na minha boca, assim, do nada. Não, seria contra meu caráter. Eu tô velha pra esses rolês. Oi, tá velha? Tô velha. Tá velhinha? Eu tô velha. Tá com problema de coluna? Tô um pouco. Posso arrumar sua coluna? Eu já tenho pedra no rim. Tá com pedrinha no rim? Pior. Posta quando eu estiver bonita só. Posta quando eu estiver bonita. Ah, você tá com o cu na minha cara? Cucu na sua cara? Você tá com o cu na minha cara? Espero que não. Por que estaria cu na sua cara? Porque você tá me olhando muito, eu não fui com a tua cara. Então vem me beijar se eu tô olhando pra sua cara. É hoje que eu dou meu cu. Cadê o beijo do câmera? Cadê o beijo do câmera? Cadê? Me dá um beijinho só pra não ficar feio. Ei, você é passiva ou ativa? Os dois, ela ativa. Os dois? Ela ativa. Você pode ser a minha ativa? Eu namoro. Pô, agora ficou feião agora, ficou feio. Aquela. Aê, você pode enfiar o dedinho no meu cozinho? Livre, eu vou botar no Lula. 13, livre. Liga, como vocês se conheceram, hein? Na escola, mano. Na escola? Eu ficava com um amigo dele. Que climão, hein? Como do amigo dele foi pra ele? Ele conheceu outra menina, eu me fui e conheci ele. Qual foi o chaveco que tu mandou nela? Eu cheguei pra ela e eu falei assim, eu tava com meu amigo na festa, né? Aí eu deitei no chão, aí meu amigo virou, pega aquele negócio ali que caiu no chão pra mim. Aí era eu o negócio, pai. Tu caiu nesse papo furado? Que papo, o que você falou? Não caí. Tu também não tá valendo nada, hein? Ah! Pega mosquitão, Sou... tirar uma foto. Tira foto com o teu influenciador. Eu estou na menina dele, mano. Tipo assim, eu achei a mina dele mal pedacinho do céu. Pedacinho do céu, a mina dele? Eu acho que ela não merece ele, tá ligado? Ela combina mais comigo. Eu acho que tu também não combina muito com ele, não. Qual é teu nome? Amaral. Aê, tudo bem? Conhece o Amaral? Não. Cai de boca no meu... Meu amigo, pode te passar uma cantada? Lendo um pastel de fruta e achei mal lindinha. Você acha que eu combino contigo? Não, eu sou lésbica. Como é seu nome? Mosquitão. Top, gostei. Prazer. Aê, eu também sou lésbica. O cara resenha, o vídeo dele é foda. Ô, é água de bandido isso aí, doidão. Dá um tapinha no meu bumbum. Agora sim. Já deu? Já dei. Eu tava te olhando ali de longe, tá ligado? Você não tava. Tava. Tá bom. Gata, você não é cachaça, mas é um porre. Posso dar em cima de você? Pode, fica à vontade. Meu pipiu tá do... Você quer pegar todas as meninas? Quem? Você? Te perguntou.
Você já traiu teu namorado? Não, Você já traiu tua namorada? eu não. Pessoal, vim mandar um recado. Vai ter parte 2, parte 3, parte 4 desse rolê universitário. E se você quiser ver o Mosquitão e mais eventos de todo o Brasil, você pode me ajudar se tornando membros do canal, beleza? E também, quem preferir, vai estar minha chave Pix na descrição, beleza, pessoal? Me segue lá no Instagram para você ficar coladinho com o teu influenciador. E um beijão e a picada do mosquito.